Sérgio, sou professor investidante de geografia, né? Estamos aqui gravando essa aula por causa da epidemia, a pandemia do Covid-19, né? Vamos aqui na sala do nono ano, né? Capítulo 4, né? Titulado A Europa, diversidade natural do continente, né? Então vamos lá, pessoal do nono ano. A Europa é um continente que está localizado no hemisfério norte, né? Do globo terrestre. Então a Europa, né? É um continente central do mundo, vamos dizer assim, foi porque ela se desenvolveu no capitalismo, criou o capitalismo na Inglaterra, né? Então, ela vai ser, vamos dizer assim, central. Nossos mapas até, um dos principais mapas hoje que a gente vê aqui no Brasil, são mapas eurocêntricos, né? Onde a Europa está no centro, né? Como a Terra é uma geosférica, esférica, né? Na verdade, é uma forma geoidal, geoide, é uma esférica, né? Ela não tem centro, pessoal, uma esfera não existe centro. Então, você tem que escolher um centro para colocar no planisfério, né? No mapa, para colocar como centro, né? Então, nossos mapas são eurocêntricos, né? Porque a Europa que faz a maior parte desses mapas fez, né? Ela que criou a história da cidade ocidental, né? Dominando todo mundo praticamente, né? Inglaterra, Espanha, França, né? Várias colônias por aí. Então, por isso que a Europa é dada como centro do mundo muitas vezes, da civilização muitas vezes, né? Então, a história é vista pela visão deles, dos europeus, certo? É, existem mapas também na Ásia, costumamente vir na Ásia, tipo, japoneses, né? Costumamente fazer, e a China também, fazer os mapas nipocêntricos, como o Japão no centro, né? Dá pra fazer mapas afrocêntricos com a África no centro, dá pra fazer, pessoal, né? Ou América, ou seja, com a América no centro, dá pra fazer. É só você querer fazer, você tem que ter a tecnologia pra isso, né? A gente tá acostumado a ver a Europa no centro, fala até normal. Quando a gente vê até o mapa nipocêntrico, a gente vê, caramba, que diferente. Parece ser verdade, mas é assim. A Terra é uma esfera, ela não tem centro. É só uma questão de convenção. O mais forte que manda, né? No caso da Europa. Compreende, né, uma área total de 10 mil quilômetros quadrados, né? E possui uma população de 700 mil milhões de habitantes, né? Então não é um continente muito grande, né, pessoal? Tá ali, é o segundo menor, né? Só perde para a Oceania, que é menor em território, certo? O Brasil, pessoal, quase do tamanho da Europa, né? A Europa tem 10 mil quilômetros quadrados, mas tem 8 mil quilômetros quadrados, né? Então, a América do Sul está bem maior que a Europa, certo? E, pessoal, habitantes, no caso, 700 milhões de habitantes todo o continente, né? Só a Índia e a China tem 1 bilhão cada, né? Um pouco mais que ela, certo? Então, também não vai lá muitas essas coisas. Então, por que, pessoal, ela ainda tem essa questão de comando, né? Por causa dessa questão histórica, da questão histórica e geográfica daquele território, da parte geopolítica dele, né? Então, ela se expôs até a tecnologia da pólvora, aquela... roubou também da China, né? E a partir daí criaram os canhões, as armas de mosquete, essas armas de fogo, né? E assim dominaram grande parte do globo, né? A América e tudo mais, né? Então a questão natural dela, vamos lá. Os montes Urais, né, a separam da Ásia, né? Então, falando de questão continental, a Europa e a Ásia são uma placa só, uma grande massa continental chamada de Eurásia, né? Mas grandes montanhas separam a Europa da Ásia, que são os Montes Urais. É difícil ultrapassar, né? Eles ficam na Rússia, né? Tanto que a Rússia tem uma parte europeia e tem uma parte asiática, né? Os Montes Urais que separam. São três montanhas que separam, assim, os continentes, certo? Né? O continente é banhado, pessoal, ao norte pelo Mar Ártico, né? Também conhecido como o Mar do Norte, né? Então, ao norte nós temos o Mar Ártico, que fica próximo ao Polo Norte, né? O Círculo Polar Ártico. Pelo Mar Mediterrâneo e pelo Mar Negro, né, a oeste, né, e também ao sul, né, e pelo Oceano Atlântico a leste e pelo Mar Cáspio também ao leste, certo? São os mares e corpos de água, no caso, né, mais oceanos que banham o continente europeu. Né? Temos aqui, pessoal, onde mostra esse mapa aqui natural da Europa. Né? Aqui temos a Europa, e temos aqui o Oceano Atlântico, o Oceano Ártico, o Mar Mediterrâneo, o Mar Cáspio, o Mar Negro, as penínsulas, né, da Ibérica, Itálica, Balcânica e da Escandinávia, certo? E aqui temos a Reino Unido e a Islândia, né, são as principais portas que podem ver nesse mapa. O continente europeu, pessoal, possui quatro principais penínsulas, né, acabei de falar. Três delas no Mar Mediterrâneo ou também no Oceano Atlântico, tá? São elas a Península Ibérica, onde está a Espanha e Portugal, né, que parte delas ela separa, na verdade, o Mar Mediterrâneo do Oceano Atlântico, né? A Península Itálica, né? Tudo para detalhe é uma península, né? A península, pessoal, né? É uma área protuberante para o oceano, uma área de continente protuberante, né? Se uma ilha é um local cercado por todos os lados de água oceânica, ou marítima, né? Ou até fluvial, uma península é uma área que ela tem três lados cercados, norte, leste
geralmente é norte, leste, oeste, né, de oceano, e a parte sul dela, de trás, vamos dizer assim, é continente, né? Então ela é quase uma ilha. Vai virar, pode até virar uma ilha um dia, certo? E a Península Balcânica, né, onde está a Grécia e vários países como Moldávia, outros mais assim, Turquia, tá? Ainda presença também a Península da Escandinávia no Mar do Norte, no Oceano Ártico, tá, pessoal? Na Península Escandinávia estão os países nórdicos, como Suécia, Finlândia, Dinamarca, né? São os países da Europa Setentrional, a Europa do Norte, certo? Onde a área mais fria da Europa, mais gelada, quase dentro do Círculo Polar Ártico, certo? O Estreito de Gibraltar, pessoal, separa a Europa da África, né? Do Oceano Atlântico e do Mar Mediterrâneo. Então, o Estreito de Gibraltar, pessoal, é aquela união entre a Península Ibérica e quase a África. Então, por isso que a África e a Europa estão muito mais próximas nessa área, tá? Nesse pequeno estreito, tá? Então, por isso que tem muita troca cultural entre Portugal, Espanha e os povos muçulmanos do norte da África. Chamados de Mouros, muito tempo atrás. Né? Então, tá aqui, essa imagem vai mostrar para vocês. Aqui nós temos a Península Ibérica, que é a Espanha, certo? Portugal, né? E tem aqui o centro de Gibraltar, né? Aqui embaixo, essa terra aqui embaixo já é a África, né? Então, uma pequena parte oceânica que divide, né, dois continentes. Aqui em cima é a Europa, o Sul Ibérica, e aqui Marrocos, na África, né? Nesse lado aqui, o Oceano Atlântico, e do outro lado já é o Mar Mediterrâneo, certo? Vamos para esse aqui. Aqui nós temos, pessoal, tá? As duas principais ilhas, vamos dizer assim, do Mar do Norte e também da Europa, né? A gente vai ver aqui a Islândia, certo? Que é o país onde tem a maior geleira da Europa. E aqui o Reino Unido com suas ilhas, do Reino Unido, né? Onde tem a ilha do Reino Unido e a ilha da Irlanda, certo? Então, pessoal, além de ilhas, né, no Mediterrâneo, como Creta e Malta e outras mais, né, que são menores, temos as ilhas maiores, né, como as ilhas do Reino Unido e da Islândia, no Mar do Norte, né, Oceano Atlântico e Oceano Ártico juntos, né, parte deles, dos dois. Né. Na Islândia encontra-se também a maior glaciar ou geleira da Europa, né, pessoal? Da Islândia também chamada de Terra do Gelo, né, é o maior país, é o maior, tipo, ser a maior geleira da Europa, certo? A Europa é formada, pessoal, por 50 países no total, né? A grande diversidade entre os tamanhos de cada um. Podemos encontrar países pequenos como o Vaticano e Mônaco, e Liechtenstein também, são países que são tamanhos de cidades ou um pouco maiores, né? São países bem pequenos, tem uma diversidade demográfica, né, da população lá de cidade. E temos países muito grandes, né? Como a Rússia, uma pequena parte dela, mas uma parte bem grande ainda, porque a Rússia é a maior parte do mundo, está na Europa, né? E a Turquia também, que tem uma pequena parte na Europa, outra parte na Ásia, mas também é um país muito grande, certo? Existem, pessoal, várias maneiras de regionalizar a Europa, né? Com base em características naturais e econômicas, né? Então, a gente vai regionalizar a Europa. Essa parte aqui é a Europa Ocidental, porque é mais rica, né? Tem um clima temperado. Essa parte aqui é a Europa do Sul, né? É um pouco mais pobre, vamos dizer assim, para padrões europeus, né? Não tem tanto recurso, mas ali também tem clima mediterrâneo, clima mais quente, certo? São várias maneiras de regionalizar a Europa, tá, pessoal? Tá? As principais regiões da Europa são essas daqui, tá? Que a gente tem aqui. A principal que a gente conhece é essa. Europa Ocidental, que é a mais rica, clima temperado, né? Europa Meridional, um pouco menos rica, né? Tem clima mais quente. Europa Central, né? Ela é, vamos dizer assim, neutra. Ela tem muito mais relação com a Europa Oriental, que é a parte dos eslavos, né? Povos que derivam da Rússia, Ucrânia, né? Ele é chamado também de leste europeu, tem uma cultura em comum, vamos dizer assim. E a Europa Meridional, tá? Desculpa, a Europa Setentrional, que é a do norte, né? Que é a Península Escandinava, são os povos nórdicos, né? Os vikings, antigamente. E outra forma é essa aqui que a gente tem aqui também, falar por parte, né? Europa do Norte, que é a Setentrional. Europa Central também, que é aquela que eu falei. Península Ibérica, né? Que ela é bem diferente, que seria também junto com a Península da Grécia e daí da Itália, a Península dos Balcãs, que junta essas duas penínsulas juntas formam a Europa Meridional, o Mar Mediterrâneo, leste europeu, o povo eslavo, e os países bálticos, né, que tem eles também estão próximos mais da Ásia, então eles também têm uma cultura mais diferenciada, certo? Então aqui temos um mapa que mostra essa última que eu falei, né? De laranja temos o leste europeu, de verde a Europa Central, junto ao Ocidental Central, de azul a Europa Setentrional,
e de amarelo a Europa das Penínsulas, né? Ibérica e Balcânica, certo? Então aqui, pessoal, a gente vai encerrar nossa aula, né, sobre Europa Natural, né? Vamos continuar falando de Europa Natural na próxima aula ainda. Então faço exercícios que eu vou passar para vocês por outros meios, né? Então até a próxima nessa quarentena.